Sejam bem-vindos a mais um vídeo cheio de mistérios e revelações. Hoje vamos mergulhar em uma das visões mais enigmáticas e fascinantes da Bíblia, revelada ao profeta Daniel. Imagine um tempo em que antigos reis governavam a Terra e segredos celestiais eram desvendados sobre o futuro do mundo. Vamos explorar a visão de Daniel sobre a estátua e os quatro animais, que nos oferecem um verdadeiro mapa profético do curso da história humana a respeito do Império do Anticristo. Se você gostou do conteúdo, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Ative o sininho para receber as notificações e deixe seu comentário sobre o que achou das profecias e dos eventos atuais. Prepare-se para uma viagem através do tempo e das escrituras. Vamos decifrar o que os quatro animais da visão de Daniel, o leão, o urso, o leopardo e o terrível animal de dentes de ferro, representam. Descubra como essas criaturas simbolizam os impérios babilônico, medo-persa, greco-macedônico e romano, e o que o pequeno chifre que surge entre os 10 chifres tem a ver com o anticristo. Fique ligado, porque nos últimos 7 anos desta era, o Império do Anticristo surgirá. Mas saiba que isso é apenas uma fase passageira, e os vencedores, aqueles que permanecem fiéis, serão arrebatados antes que ele complete seu domínio. Esta visão não só revela o plano divino, mas também nos lembra da promessa de um reino eterno e justo, onde Jesus Cristo reinará para sempre. Nos dias dos antigos reis, Deus revelou um segredo celestial sobre o futuro do mundo. Durante o reinado do Anticristo, o Deus do céu suscitará um reino que jamais será destruído, o reino milenar de nosso Senhor Jesus Cristo. Este reino esmagará e consumirá todos os outros reinos subsistindo para sempre. Como visto na visão de Daniel, uma pedra foi cortada do monte sem auxílio de mãos e esmiuçou o ferro, o bronze, o barro, a prata e o ouro. Esta pedra representa o reino indestrutível de Deus. Essa visão, representada pela estátua descrita em Daniel 2, é um mapa profético do curso da história humana. A cabeça de ouro simboliza o Império Babilônico, 604 a.C., 539 a.C., um dos impérios mais ricos e poderosos da antiguidade. Mas o que significam as outras partes da estátua? O que Deus estava tentando nos dizer através desses símbolos? O peito e os braços de prata representam o Império Medo-Persa, onde dois braços se unem para formar um reino, refletindo a união dos medos e persas. A cintura de bronze simboliza o Império Greco-Macedônico, liderado por Alexandre, o Grande, que aos 33 anos já havia conquistado vastos territórios, da Grécia até a Índia. Esta cintura delgada sugere agilidade e rapidez, características marcantes das conquistas de Alexandre. Visualize a estátua com suas duas pernas de ferro, o poderoso Império Romano, que começou em 27 a.C. e, de certa forma, ainda influencia o mundo atual. Mas a visão não termina aí. Os pés da estátua, compostos de ferro e barro, simbolizam um futuro reino dividido, associado aos 10 dedos dos pés. Muitos estudiosos acreditam que esses 10 dedos representam 10 reinos que apoiarão o Império do Anticristo. Ainda que alguns vejam a União Europeia como uma possível base, a Bíblia nos diz que este grupo de 10 países ainda surgirá. Embora algumas interpretações possam parecer mais uma teoria da conspiração do que realidade, é fascinante ver como essas profecias antigas continuam a intrigar estudiosos e crentes. Nos últimos 7 anos desta era, o Império do Anticristo surgirá, mas será apenas uma fase passageira. Os vencedores, aqueles que permanecem fiéis, serão arrebatados antes que o Anticristo complete seu domínio. Esta visão não só revela o plano divino, mas também nos lembra da promessa de um reino eterno e justo, onde Jesus Cristo reinará para sempre. Agora vamos analisar os 4 animais mencionados na visão de Daniel. Primeiro, vemos um leão com asas de águia. Depois, um urso levantando-se sobre um dos seus lados, com 3 costelas entre os dentes, seguido por um leopardo com 4 asas de ave nas costas e com 4 cabeças. E, por fim, um animal terrível, espantoso, extremamente forte, com grandes dentes de ferro e unhas de bronze, além de 10 chifres. O pequeno chifre que surge entre os 10 chifres representa o Anticristo.
vamos examinar em detalhes cada um desses animais que correspondem aos seguintes impérios: Babilônico, Medo-Persa, Greco-Macedônico, Romano e o futuro Império do Anticristo. No primeiro ano do reinado de Belsazar, rei da Babilônia, Daniel teve um sonho e visões à noite, enquanto estava em seu leito. Ele escreveu o sonho e relatou o resumo de todas as coisas. Daniel viu os quatro ventos do céu agitando o grande mar. Aqui, o grande mar refere-se ao mar Mediterrâneo, o centro das civilizações daquela época. Naquele tempo, a cultura predominante era a do mar Mediterrâneo, não dos oceanos, e todos os países importantes estavam situados ao redor desse mar. Os quatro ventos representam forças vindas de diferentes direções, simbolizando a permissão divina para a ascensão de quatro grandes impérios. Então, do mar surgiram quatro grandes animais, diferentes uns dos outros. O primeiro animal era como um leão e tinha asas de águia. Este leão representa o Império Babilônico, como indicado anteriormente. O brasão de armas da Babilônia era um leão com asas de águia, simbolizando sua ferocidade e poder. No entanto, enquanto Daniel observava, as asas foram arrancadas e o leão foi erguido do chão e posto de pé como um homem, recebendo uma mente humana. Essa transformação simboliza a humilhação e a restauração de Nabucodonosor. Inicialmente orgulhoso, Nabucodonosor foi castigado por Deus, ficando insano e vivendo como um animal. Após esse período de punição, ele foi restaurado à sanidade e ao seu trono, reconhecendo a soberania de Deus. O segundo animal era semelhante a um urso, levantando-se sobre um dos seus lados. Este urso representa o Império Medo-Persa. O fato de se levantar sobre um dos lados sugere a preeminência da Pérsia sobre a Média. Entre os dentes do urso havia três costelas, representando as três principais conquistas do Império Medo-Persa: a Ásia Menor, Babilônia e o Egito. O comando "Levanta-te, devora muita carne" reflete a expansão e a conquista implacável desse império. O terceiro animal era como um leopardo, com quatro asas de ave nas costas e quatro cabeças. Este leopardo simboliza o Império Greco-Macedônico de Alexandre, o Grande. Conhecido por sua velocidade e agilidade nas conquistas, Alexandre é bem representado pelo leopardo. As quatro asas indicam a rapidez com que ele expandiu seu império, enquanto as quatro cabeças representam os quatro generais: Cassandro, Lisímaco, Ptolomeu e Seleuco, que dividiram seu império após sua morte prematura. O quarto animal era terrível, espantoso e extremamente forte, com grandes dentes de ferro. Ele devorava, esmagava e pisava o que restava. Este animal representa o Império Romano, o maior império da antiguidade, conhecido por sua brutalidade e eficiência militar. Os dentes de ferro simbolizam a força esmagadora de Roma. Entre os 10 chifres do quarto animal, surge um pequeno chifre, representando o Anticristo. Este chifre é um símbolo do futuro império que surgirá nos últimos 7 anos desta era. De acordo com as profecias, este período final inclui a ascensão do Anticristo, apoiado por uma confederação de 10 reinos. Estes 10 reinos, simbolizados pelos 10 dedos dos pés na estátua de Daniel e os 10 chifres do quarto animal, formarão a base do poder do Anticristo. Ao interpretar estas visões, entendemos que os 4 animais representam 4 grandes impérios que dominaram a história antiga. No entanto, a profecia salta do Império Romano para o futuro, destacando a ascensão do Anticristo nos últimos tempos. Este período culminará com a intervenção divina, onde o reino eterno de Deus será estabelecido, destruindo todos os reinos terrenos e estabelecendo um domínio justo e eterno.